Vamos voltar lá para Prudente, onde está o repórter Rubens Nakato, que normalmente fica só de camisa. Hoje teve que colocar aí um blazer. O frio chegou, Nakato? Casagrande chegou, viu? Tirei o blazer do armário porque estava frio mesmo hoje de manhã. A gente até deu uma volta ali pela região central aqui da cidade e percebeu que o pessoal estava bem agasalhado mesmo, até com cachecóis e tal, porque o frio pegou muita gente de surpresa, né? Vou conversar com o Wagner Camarini aqui, que é climatologista. Pegou muita gente de surpresa, mas para quem está acompanhando a temperatura, já era um frio esperado, Wagner. Bom dia. Bom dia. É, pegou de surpresa a população no modo geral. Mas nós já estávamos esperando isso aí já, desde o início da semana, a chegada dessa frente fria e acompanhada de uma massa de ar polar. E isso ia fazer com que as temperaturas caíssem bem mais. Agora Wagner, é o frio. Ele demorou um pouco para chegar, porque a gente viu que já fez um friozinho antes, aí esquentou de novo, agora caiu bruscamente a temperatura. Era esperado essa queda brusca, como você disse, mas já era para estar tá mais frio do que Comumente vinha sendo esses últimos dias? Não, normalmente esse final do outono é assim: nós temos os dias um pouco mais quente, quase semelhante ao verão, e uns dias já bem parecidos com o inverno, como aconteceu no início de maio, como está acontecendo agora. Então essas quedas são repentinas, mas elas são esperadas, com picos a cada 10, 15 dias, os picos mais fortes. Agora, o que, que o pessoal então pode esperar para não tomar aí esse susto, né? É, o que, que o pessoal pode esperar da previsão para os próximos dias agora? Ah, os próximos dias, amanhã. Deve ser a madrugada mais fria do ano até agora. Então hoje a mínima aqui por exemplo o Dente foi de 13 graus, amanhã nós estamos esperando em torno de 11, um pouquinho mais frio. E aí no final de semana já começa a subir. Cada dia, um grau e meio, 2 graus, isso aí vai se elevando e deixando a temperatura, temperatura mais agradável. A gente sabe que mais para o fim do mês começa realmente o inverno, vai ser um inverno muito rigoroso também, Wagner. Como é que vai ser? Tem alguma previsão? É, a previsão para o inverno que vai começar agora, dia 21 de junho, é que seja um inverno bem normal um dos mais normais dos últimos anos. Quer dizer, nós devemos ter temperaturas baixas, na, no oeste paulista todos chegando aí a temperaturas de 8, 9 graus, um, as duas ou três vezes, mas nada de nem muito frio de, de chegar geadas fortes talvez algumas baixadas apenas Tá certo Wagner obrigado pela sua participação ao vivo aqui com a gente você viu só né eu vou continuar aqui com o meu blazer o pessoal pelo menos para o fim de semana aí pode esperar um friozinho então tem que se proteger como você disse né casa grande em Araratuba também tá frio Abusado agasalho. Exatamente isso. Aproveitando, Nacá, que você está aí com, com o climatologista, pergunta para ele o seguinte: ontem à noite em Satuba, teve uma chuva que não era esperada. Pergunta para ele: essas chuvas agora, nesse, nesse fim, comecinho de junho, são normais ou realmente vieram de surpresa? tá certo vou perguntar aqui pro Wagner Wagner o Casagrande me perguntou ontem à noite teve uma chuva em Araçatuba é típico dessa época do ano podia se esperar uma chuva assim ou não como é que é é típico nós estávamos esperando chuva também é que a frente fria ela desviou então foi mais para o lado do, do litoral lá de São Paulo até na região aqui de Prudente também, só nublou, ameaçou chover, não. Então essa chuva, sim, mas não em grande quantidade. Tá certo, Wagner. Tá aí, Casa Grande. Inclusive, aqui em Prudente está um sol entre nuvens aí. O dia amanheceu bastante nublado também, viu? Volto com você. Tá certo, então, carta Obrigado pela participação. Fica garantido pelo menos até o próximo fim de semana no seu plantão aí. Essa blusa, depois você pode voltar normal, porque o calor vai voltar, como disse o climatologista. Como o Nakato falou também, o Wagner falou também, pessoal, por enquanto ainda continua um pouco frio, né? Até amanhã, que vai ser a madrugada mais fria do ano até agora.